noite, mochileiros! Boa noite! Estamos hoje na Praça da Liberdade e iremos mostrar para vocês toda a decoração de Natal. Gente, tá lindíssima a praça e nós vamos mostrar esse rolê aqui para vocês. Então, bora lá? Nessa noite especial, estivemos na Praça da Liberdade, contemplando a deslumbrante decoração de Natal que iluminava desde o Palácio da Liberdade e as imponentes fachadas dos edifícios ao redor. Era uma atmosfera mágica que celebrava não somente as festividades natalinas, mas também a rica história e cultura de Minas Gerais. Como uma tradição, não podíamos deixar de visitar essa praça maravilhosa e mágica nessa época do ano. A iluminação da Praça da Liberdade nesse ano incluiu o Palácio da Liberdade e as fachadas dos prédios que cercam todo o local, como o prédio da UENG, o prédio da IEFA, o prédio das Servas e a Rainha da Sucata. Então, se você está na região metropolitana de Belo Horizonte, não perca tempo. Venha fazer uma visita à Praça da Liberdade à noite para poder ver a nossa iluminação de Natal. E se você gostou desse vídeo, claro, clique no gostei, se inscreva aqui no nosso canal e não deixe de compartilhar com todos os seus amigos pelas redes sociais. E é claro que eu vou deixar aqui as nossas últimas aventuras no canal. Beleza? Então, até os próximos vídeos e valeu!